Olá, meus amigos que acompanham aqui o canal Clube da Alci. Hoje eu estou trazendo para vocês, aqui diretamente de Meruoca, a feirinha que há dia de domingo, né? De 6 da manhã às 11, tá? Que você vê diversidades de coisa, não deu para fazer muito conteúdo lá dentro da própria feirinha. Estou passando aqui mostrando um pouco para vocês. E você vai encontrar diversidades de coisas, é queijo, manteiga, nata, frutas, verduras, beiju, tapioca, bolo. Ok? Então segue o vídeo aí, vem comigo e eu vou mostrar mais belezas aqui da Serra da Meruoca para vocês. Como vocês podem ver, né? Há um movimento até razoável de carro, né? Todos os finais de semana, porque vem muita gente, pessoal de fora aqui para conhecer as belezas da serra, né? Passar o fim de semana, ouvirem só curtir e voltarem, mas sempre há a presença de pessoas aqui turistando na Serra da Meruoca. Como vocês podem ver, a estrada está boa, um trecho muito bom. E para você que é cadeira cativa aqui do canal, aquele abração mais do que especial, gente. Você que nos acompanha, que gosta de lazer, entretenimento, cultura, belezas, tudo isso aqui englobado nesse canal Clube da Alci. Aqui já vai ter outro empreendimento, não sei o quê, não é? Mas você vê que aqui é uma serra bem preservada, não há muitas explorações de imobiliárias, né? Ou de imóveis. A serra é bem preservada, é um patrimônio aqui, né? Da região norte. E para você que nos acompanha, já deixa aquele like bem maravilhoso e fica à vontade para interagir, tá? E só um lembrete, aqui é sempre com velocidade controlada, pessoal. Não adianta velocidade, tá certo? Porque aqui tem coletores, tá? De velocidade. Haja visto que andar com prudência sempre é muito bom. Que você vê vários empreendimentos, né? Pousadas, hotéis, certo? Então fica o gosto de cada um, escolher um, ver como é bom, o que oferece de melhor, né? Fiquem à vontade para vir esse
explorar essa serra maravilhosa, essa natureza aí que te oferece tudo de bom, ok? Ah, e o clima é o mais gostoso que você pode sentir. É o melhor, eu particularmente acho o melhor clima de serra, esse aqui da Serra da Meruoca. E estamos falando diretamente aqui de Meruoca, cidade localizada no nosso estado do Ceará. Para você que vem chegando aqui agora, fica o abraço especial, tá? E para você, pessoal que vem chegando também, aproveita, se inscreve no canal, deixa aqui curtida, tá certo? Olha aí que beleza de paisagem, gente. Quando eu digo para vocês que é lindo, né? É extraordinário. Eu não estou mentindo. É lindo. Aqui o pezinho de pitomba, né? Não sei como você conhece na sua região, mas aqui a gente chama pitomba. E são várias frutíferas. São a maioria das casas centenárias, pessoal, que você pode ver uma arquitetura assim surreal. Muito linda essas casas. Também diversas plantas nativas, né? O cume da serra com todo o seu esplendor, já está quase dando uma chuvinha, né? E vamos também mostrar agora um pouco da beleza desse local aqui, rapidinho passando aqui, mas mostrando um pouco para vocês, tá? Olha que beleza!
E vamos seguindo, que mais na frente tem mais belezas para vocês verem. Um abração novamente especial a todo esse pessoal que fazem parte aqui do nosso canal do Clube da Alci. A gente já está chegando a 1.000 inscritos. Meu obrigadão especial a todos vocês. E a você que ainda não se inscreveu, tá? Nos ajuda aí. Se inscreve no canal, tá, gente? Fazemos a região norte, gente, e aí está essas belezas para vocês. Fazemos também o litoral, Serra Sertão. E vejam aí que coisinha mais linda. Aqui nesse ponto, você já vai subindo aí a serra, né? Encontramos esse localzinho que é um paraíso aqui, gente. Muito lindo. Aguinha gelada, pra quem quer apreciar um banho aqui, nossa, é maravilhoso. Veja aí no meio aqui dessas pedras. É uma presença constante aqui na serra, várias partes com muitas pedras, né? E aqui é um local, gente, que tranquilo, as crianças podem tomar banho, vem acompanhada com os pais, né? Podem curtir aqui a salinha geladinha. Inclusive tem um aqui também tomando banho, muito simpático, tá? E está aqui na frente da câmera, toda à vontade. Um beijo especial para você, seu lindo, tá bom? Aqui também nesse local, pessoal, fica aqui essa área muito agradável, tá? Pessoal muito simpático aqui, trabalham aqui nos finais de semana, né? Que você encontra tira-gostos, tem milho cozido, assado e diversos tipos de tira-gosto, tá? Você pode ficar aqui, toma seu banho. E ainda contribuem aqui com o pessoal nativo aqui da região, tá certo? É uma delícia aqui.
Aqui já mostrando do outro lado aqui, nesse lado aqui não tem muito acesso a banho, não. Só mesmo a vista, a beleza de se ver daqui. Aquela parte lá que eu mostrei, sim, é que está apta a banho. Aqui já retornando para a cidade de Sobral, né? Outra cidade que fica próxima daqui, muito próxima mesmo, gente. E vai a dica, pessoal, para você que gosta do que é bom da vida, de desfrutar o que é bom. Tira um dia para curtir com a tua família, tá? Tudo isso a gente tem de graça, gente. Saia do comodismo, traga seus filhos, sua família e venha curtir o que a vida tem de melhor, gente. Aqui, pessoal, como vocês verem, a margem da rodovia, tá? Também tem essa quedinha d'água maravilhosa. Quem passar aqui pode vir desfrutar de tudo isso. É grátis, gente. Aguinha geladinha, limpíssima. Por que não vir aqui nos finais de semana e desfrutar de tudo isso? Fica o convite especial, hein? Olha aí o sertão, que lindo. Ainda com essa vista maravilhosa, né?
E vamos seguindo aqui, já quase finalizando aqui a descida da serra, tá? Aprecio muito, pessoal, mostrar essa serra da Meruoca, porque é uma serra bem preservada, o que não é o caso de muitas e muitas serras por aí, não é isso? Que ao longe você já vê a cidade de Sobral, né? E vamos seguindo aqui. Céu muito bonito, nuvens carregadas, estamos na quadra chuvosa, lá na serra já deu uma chuva muito maravilhosa, aqui também já está nos preparativos para mais tarde também, né? E isso é tudo de bom, gente. Maravilha! Thank you.
também as margens da rodovia, pessoal, subindo aqui para Massapê, né? Mostramos aqui também um pouco desse riacho também. Não menos importante, né? Porque a água em abundância, onde estiver, a gente está mostrando. Vejam aí, vem também de cima da serra, né, essa água. Aqui já é a zona urbana da cidade de Sobral, né?
A chuva já chegando, gente. Vejam que maravilha, não é isso? Para você que esteve comigo, muito obrigada, tá? E aguardo o próximo vídeo, ok?